que vocês estão? Tudo bem por aí? Eu espero muito que sim. Gente, no vídeo de hoje, vou estar mostrando para vocês meu cabelo aqui, gente, lavadinho. Eu não aguentei, gente, fazer transição capilar. Eu tenho 8 meses sem fazer progressiva, sem colocar química nele. Olha, meu cabelo é bem grande. E muito, gente. Eu tenho bastante cabelo, cabelo para umas 3 cabeças. E hoje eu convidei, né, uma moça para estar vindo aqui em casa. Ela atende a domicílio para mim estar fazendo, gente, uma progressiva no meu cabelo, né? Selagem, tem vários lugares que fala diferente. E então, gente, eu não consegui fazer a transição capilar, né? Porque, gente, o cabelo, a parte que tem química, pode dar hidratação o tanto que for, que não fica bonita mais. Fica com aquele aspecto, gente, de seco, de ressecado. Só fica bonito, brilhoso, quando tem o secador. Quando eu faço a escova, né, passo a chapinha, aí meu cabelo fica bem bonito, né, fica brilhoso. Mas quando tá sem, aí pra também usar ele, né, com os cachinhos, tem aquela trabalheira toda de lavar, passar muito creme, fixador, fazer cachinho por cachinho, fica lindo, mas dá muito trabalho. Como vocês sabem, né, eu me orgulho muito em dizer, eu sou mãe de 4 crianças, eu não tenho tempo de ficar, né, fazendo tanto cachinho, armando o cabelo o tempo todo. Então, gente, como vocês estão me vendo nos últimos vídeos mais de coque, eu não gosto. Mas tá sendo necessário, né? Porque eu levanto, né, uma bruxinha com o cabelo bem assanhado, bem volumoso. Então hoje, a moça daqui a pouco tá vindo aqui na minha casa. Ela pediu já pra mim lavar ele 3 vezes com shampoo e deixar secando naturalmente pra quando ela chegar, tá mais fácil. Vou estar mostrando pra vocês aqui as coisas que eu tenho, né? Que eu uso pra tá secando meu cabelo quando tá mais fácil. Mas como eu disse para vocês, é muito cabelo e grande, sem a progressiva eu não dou conta de usar, né? As coisinhas que eu tenho. Vou mostrar aqui minha gaveta, né, de coisas que eu uso pra tá secando o cabelo. Gente, eu tenho o secador. Eu tenho essa escova aqui da Anna Hickman, que eu não gosto muito. Não acho ela boa. Eu comprei na revista da Avon, olha. Comprei na revista da Avon, muito cara quando eu comprei, nunca gostei. Tenho, gente, a minha chapinha, né, da marca Gama, bem simples, gente, não é aquelas turbinada, mas porém eu gosto muito. E tem a minha queridinha que meu esposo me deu, né, não é a rotativa, gente, não é aquela, tá, não tá focando? Aqui, não é a rotativa, gente, mas pensa numa escova maravilhosa que pega o cabelo da gente todo esvoaçado, igual uma bruxa, e deixa igual uma princesa. Se você não tem, gente, você não sabe como que isso aqui faz falta. E o melhor, gente, ela não é muito cara, não. Ela é muito mais barata do que uma chapinha. Mas o que que eu uso? Quando meu cabelo tá lisinho, né? Igual vai ficar daqui a pouco. Gente, essa gaveta tá imunda, olha. Aqui, gente, eu passo o secador, né, para tirar o excesso de água. Aí eu uso ela para deixar o cabelo bem lisinho, bem prático, e depois eu finalizo com a chapinha. Essa chapinha aqui, eu paguei nela R$ 10 na Shopee. Meu esposo, né, comprou para mim usar na bolsa quando eu viajo. Gente, pro cabelo inteiro não presta, mas para fazer só na frente, dar uma retocadinha nas pontas do cabelo, é útil para mim. Eu gostei bastante. Então, gente, vou voltar a usar os meus queridinhos que estão aposentados. A gaveta tá até suja porque eu quase não mexo aqui. Isso aqui, gente, é minhas bijuterias, é coisa de unha. Aqui é as maquiagens vencida. Tô brincando, mas eu tô precisando fazer uma seleção aqui, gente. E aqui também é as esponjinhas, né, de maquiagem. Aí base, batom. Então essa é a minha gaveta, né, de acessórios para o cabelo. Gente, se a moça não for tímida, eu vou gravar um pouquinho pra vocês, tá? Mas se porventura eu perceber
que ela vai ficar constrangida, né? Se eu ficar gravando. Depois, na hora que o cabelo tiver lisinho, eu venho mostrar para vocês, né? Então, despedindo dos caixinhos, não dei conta, não consegui mesmo. Vou estar colocando uma foto aqui para vocês do meu cabelo seco encacheado, como que é, tá? Para vocês verem, né? Porque aqui tá molhado, não dá muito para ter uma noção. Então, gente, daqui a pouco eu volto. Gente, tô aqui fora, olha. Acabou de terminar, né? Tá um pouquinho ainda pesado, né? Que acabou de fazer. Mas, gente, não aguentei a transição capilar, não aguentei os caixinhos, né? Não tenho tempo, gente, de tá cuidando, né? Porque é bonito, mas tem que ser bem cuidado. Então, gente, aqui tá precisando retocar as raízes, né? Os brancos estão bem à mostra. Mas aí, durante essa semana agora, eu vou estar retocando. E tô muito feliz, olha. Ó. Tirei as pontinhas, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tirei as pontinhas, né? Porque tava precisando. Porque quando ele tá encacheado, não mostra, né? As partes que tá ressecada. Então, gente, esse é o vídeo de hoje. Se você não se inscreveu, agora é a hora. Aos pássaros, um grande beijo. Tchau!